Hoje eu tô aqui. Meu canal. Desculpa, vai. Olá, galerinha! Hoje estou aqui com meu pai. Vamos gravar um vídeo muito legal, que é colocando 20 roupas e 5 shorts. Será que a gente vai conseguir? Claro que vamos conseguir. Galerinha, aqui tem 20 roupas minhas e 5 shortinhos. A mesma coisa do papai. 20 blusas. E 5 shortinhos. Fora os que nós já estamos vestindo. Uhum. As blusas e o short. Aham. Uhum. Então, no total, contando com essa medalha 21 e 6. A gente não vai contar com esse. Obviamente, eu vou ganhar, porque eu sou competitivo. Eu não vou perder. Não vou dar mole, hein? Eu que vou ganhar. Não vou dar mole, hein? É sério, hein? Vamos lá. Então, vai ser por tempo ou não, quem botar primeiro? Quem acabar primeiro. Ah, vamos ver quem acaba primeiro. Então, quem acabar por último vai ter que pagar o mico. Tá? Quem perder vai pagar o mico. Já pegou ali, contamos. Bota lá, Duda. Ó, vamos ver aqui. Que mico vai ser quem perder? E tá a galinha lá fora. Lá no canto. Vai ter que ir lá embaixo com todas as roupas. Imitar a galinha. Não, imitar uma galinha? Não, vai ter que andar lá embaixo no condomínio com todas as roupas que tá vestido. Pode ser? Sim. Por mim, tanto faz que eu vou ganhar mesmo. Então tá bom. Você vai perder. Vambora. Calma, sua mãe conta. Vou contar. Os dois olhando pra frente. Eduarda, rápido, pelo amor de Deus. Tira o arco pra não te atrapalhar. Ai, galera, eu vou tirar o arco por causa, senão vai me atrapalhar. Vamos lá, hein? Um. Para! A minha aqui! Um. Para! Um, dois, três e já! Vai, Duda! Não, tá errado, Duda! A cabeça! Vai logo! Vai, Duda! Ai, que nervoso, Duda! Seu pai já tá no segundo short! Vai, Duda! Não, Duda, tenta ir colocando a sua roupa. Esquece seu pai. Eu vou perder. Vai logo, Duda. Duda, tá muito devagar. Caraca, sacanagem essa Duda aqui. Vai, Duda! E rápido. A Duda fica pensando. Para de pular e bota a roupa, Duda! Ah, vai fechar o show! Não vai! Vai. Fechar, tem que fechar! Não vai, vai fechar! Vai ter que fechar! Ah. Vai, Duda! Vai, tá bom, Duda! Vai logo, Duda! Calma aí! Não, não tem calma, não! Vambora! Seu pai já tá com todos os shorts, Duda. Eu vou vencer. A primeira blusa. Vai, Duda, você já tá cheio de blusa, Duda, vai. Isso, Duda, vai. Torce aí, galerinha, torce aí, galerinha. Vai, Duda, louco. Para, Duda. Vai, galerinha. Papai. Papai. Vai, galerinha. Eu acho que esse vídeo vai merecer muitos likes, hein? Muito, porque eu tô desfocada! Eu acho que a Duda vai pagar mico lá embaixo! Vai, Duda! Eu tô muito louca! Olha como eu tô forte! Mas as blusinhas da Duda, tadinha, são tudo coladinhas! Ai! Vamos, Duda! Vamos, Duda! Vamos, agora tá ficando mais difícil. Ai, meu queixo. Ai. Vamos, tem que fazer bonito pra galerinha. Vamos, vamos. Ai. Vai, Duda, você vai ganhar, Duda. Ai, que nervoso. Vai, Duda. Respira, respira. Vai, vai. Alguém tem papel?
Não, vamos, não, tem que acabar. Vai, Duda. Vamos, filha. Ai, não quer descer. Tá bom, vai assim mesmo. Vira pra cá, você tem que botar a perna pra cá. Pode devagarinho? Não, pode devagarinho nada, é competição. Vambora, Duda. Tô andando desfocado já. Eu tô desfocada. Ai, a bolsa vai estragar. Eu tô correndo. Vai, Duda! Duda, para de atrapalhar e vai logo. Mas eu vou escolher a roupa. Nossa, 20 camadas de blusa. Aí, não é fácil não, hein? Não é fácil não. Vai, mas o que deve? Vai, deixa eu ver. Vai, Duda. Ai, essa aqui é bom. Vai. Ó, estilo Neymar, ó. Ó. Eu acho que vai dar pra você não, hein? Duda, vai ter que imitar a galinha lá embaixo do condomínio. Não. Vai sim. Eu tô com mais blusas que eu. Vai logo, Duda, que você ainda falta o short todo. Vambora, Duda, não adianta cair. Eu acho que sua mãe botou mais blusa pra mim, hein, Duda? Tem não, tem 20 e 20 certinho. Ai, não gosta. A Duda tá com as costas enormes. Aqui, vai. Obrigada. A Duda tá parecendo uma bolotinha. Olha, eu tô caindo. A Duda bota do lado da vez. Duda, tá acabando as suas blusas, Duda! Não acredito, seu pai falta só isso, Duda! Não. Vai logo, Duda! Ela sentou em cima da blusa pra você não pegar. Duda! Pega e senta! Pega e senta, Duda! Pega uma blusa sua e senta! Pega, Duda, sua blusa, Duda! Ai, não! Não, papai vai ganhar! É dia dos pais, o pai tem que ganhar! Vai, Duda, logo! Bota logo! A Duda é muito devagar. Ó, um abraço, não fecha, ó. Aqui. Tá parecendo um buraco do posto. Ajuda aqui. Ajuda aqui. Oi, Duda. Ai, ajuda aqui. Você já viu aqueles bonecos que ficam em Olinda? Vai, Duda, bota. Como é que tá brincando? Bota logo. Pega. Aí, eu vou pedir revisão do jogo aqui, ó. Bota logo, Duda. Como é que eu vou ganhar você sentado na minha roupa? Ainda falta o meu short. Calma aí, deixa eu terminar minhas blusas. Ei! Ele pegou a minha blusa! Ele pegou minha blusa! Que blusa? Ali, ó. Então você vai botar, vou botar a sua, então. Ah! Ih, papai deslilica! Você saiu, ele pegou a blusa! Vai logo, Duda! Falta uma ainda! Calma aí, você tem que me esperar! Me espera pra eu colocar! É uma competição, Duda! Vamos! Nossa, cara, dá mais não! Ainda falta o short! Ô pai, me ajuda aqui rapidinho! Ajuda! Peraí, deixa eu botar! Calma que eu tiro! Essa competição tá muito amiguinha, hein? Essa competição tá meio... Olha, essa aqui é... Ah, essa tá... Aqui, essa aqui cabe nós dois aqui dentro, Duda. A Duda tá passando mal de calor. Vai logo, Duda. Você que inventou a competição. Vambora. Então eu já venci, né? Não. Falta uma ainda. Vem pra cá, pra frente.
20 blusas. Não, tem 19. Ah, tem 20 que você tá com uma. Falta uma na Duda. Mas, peraí, gente. Não vale, né? Vale sim. Ah, vale? Vai. Não. Não vou te ajudar. Tá bom, eu te dou a blusa, que você vai ter que me esperar. Vai. Te espero, vai. Só vou botar essa aqui quando você estiver botando a última, tá bom? Tá bom. Ô, mas você vai ter que me esperar colocar o último short. Tá bom, vamos lá. Deixa eu só levantar aqui pra você. Vou botar aqui, ó. Vem que eu vou te ajudar. Nossa. Isso é uma competição! Isso não é pai e filha brincando! É dia dos pais, vamos! Pai pode ajudar a filha, vai! Bracinho, vamos! Um bracinho cada vez! Isso! Outro agora! Vamos, Duda, vamos! Então bota seus shorts e deixa sua última blusa pra competir com seu pai, tá bom? Vamos! Meu Deus! Última blusa, Duda! Bota os shorts. Bota o amarelinho primeiro. Esse aqui? Isso, porque o amarelinho é menorzinho. Esse? Isso. Calma aí. Olha. Vai, Duda, logo, Duda. Se demorar muito, seu pai vai ter que botar a roupa dele. Não pode ficar te esperando também, não. Eu tô usando a roupa. Vou botar com a bota com a outra. Vai, qualquer um. Vai subindo. Não, vai esse aqui. É, bota os molinhos. Depois bota o jeans. Vem. Vai, Duda, atrapalhada demais, meu Deus. Outro pé, vamos. Eu vou ganhar, mas não tá me ajudando. Gente, papai tá me ajudando porque eu não vou conseguir. Meu Deus, o Jorge não sobe. Ai! Os seus tombos não dá pra ninguém ver, porque não dá pra pegar os seus tombos. Não, deixa a blusa aqui, ó. Deixa a blusa aqui, ó. Tá, deixa eu segurar, vai. Não, tá mesmo. Qual a diferença faz? A gente tá com quase 5 shorts e uma Duda. Esse podia ser por último, que esse é bem levinho. Vamos lá. Gente, eu vou cair. Vem, Duda. Vai. Gente, eu tô descalça, legging e 5 shorts. Tá. Ai. Eu já não quero ir. Tá, então deixa assim mesmo. Não, ele vai sim, calma aí, vai dar certo. Não. Só não fecha, não precisa fechar não. Aí, pronto. Então, olha, galerinha, agora que o papai já ajudou a Duda, os dois vai ficar com a blusa na mão, preparada embaixo, isso. Quem botar a última blusa primeiro, ganha o jogo. 1, 2, 3 e já! Vai, Duda! Vai, Duda! Puxa logo, Duda! Ai! Ah! Galerinha, a Duda não tá aceitando perder e tá chorando. Ei, valeu, cara! Ué, você conseguiu, botou todas as roupas aí, ó. Nesse calor. Vem cá pra galerinha te ver. Eu vou beber água. Galera, a Duda tá chorando porque perdeu. O choro é livre. Quer pedir revisão? Ó, quer pedir revisão? Vamos. Seu pai ainda foi bonzinho que ele te ajudou, cara. Tu é muito devagar colocando roupa. Eu vou com você lá embaixo assim, quer? E? Vamos nós dois? Então, o mico do pai e da filha. Vamos junto? Vai. Se despede então pra gente lá embaixo agora, Duda. Bate aqui. Então toma, pra ficar esperta. Então, vou filmar, mas se despede aqui do vídeo pra gente ir lá embaixo pra você pagar o mico. Vai ter que imitar a galinha no meio do condomínio. Vai sim, porque você que falou da galinha. Nossa, Duda, você tá tão... Eu não ia perder. Você achava que não ia perder? Mas perdeu. Vem, se despede. Gente, a Duda tá com raiva. Então vamos lá, galerinha. Eu vou me despedir de vocês, então. Dê bastante like nesses vídeos. Curtam, compartilhem. Se não é inscrito, se inscreve no canal da Duda, que apesar dela chorar assim pra perder, os vídeos dela são sensacionais. E até o próximo desafio. Tchau, tchau. Fica ligadinho que amanhã tem tempo. Olha pra cá e fala direito. Depois a gente vai postar o passeio no condomínio. A Duda pagando o mico no condomínio. Vamos na conjolinha assim, ó. Vai, Duda, se despede direitinho, vai. Então, galerinha, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. A Duda não gostou porque ela chorou. Então vai. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Tchau, tchau. Ah.
também não se esqueça de me seguir nas redes sociais que ficam no início do vídeo, na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo pra todos vocês que me assistiram. Tchau, tchau. Galerinha, amanhã eu tô de volta, tá bom? Então fica ligadinho. Porque nós estamos no mês do... Veda! Vídeos todos os dias. E vamos agora pro mico da Duda. Tchau! Aqui no meio do condomínio e imitar a galinha. Você, te ajudando? Você tá com sorte que acho que o condomínio tá vazio hoje, é domingo. Cara, Duda, que cagada, é vazio. Tem gente. Agora, você falou que vinha aqui também pra casa comigo. Vai, Duda. Não, Duda, você tem que pagar o mico. Você falou que ia pagar. Vem, Duda. Ô, Duda. Vem, ó. Ó, vai aparecer mais gente. Você vai ficar com mais vergonha. Vambora. Você falou que ia pagar o mico. Vem. Gente, o filme acaba logo. Imita a galinha, vai. Você falou que ia imitar a galinha. Vai, filma que a gente acaba logo, vai. Não. Tem que imitar a galinha direito. Vai, Duda. Não, Duda, você tem que imitar a galinha, vem. Ó, ela veio te ver, ó. Rapidinho, vai. Seu pai tá pagando mico junto com você, vambora. Vai entrar mais gente no condomínio, vai, e você vai morrer de vergonha. Pessoal ali, ó, vai ter festa. Festa junina, você tá me prejudicando, ó. Vai, Duda. Vai, um, dois, três, e... Não, mas não é assim, tem que imitar direito, vai. Eu não sei imitar, cara. Ó, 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 vai. Ih, ó, você vai estar imitando, vai, agora vai você. Vai. Então pronto, agora se despede. Já valeu, Beta. Despede, tchau, galerinha. Direito. Eu vou botar a música da galinha pintadinha pra você. Pó, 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 pó. Vai, você. Os dois. Vai, os dois. Um, dois, três e já. Pó, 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 pó. Tá bom, cara.